Ministra da Educação foi chamada para inspetor no Diretor da Educação Município Bobonaro, tamba sala de aula Escola Básica Filial Odel Gomo, na Conu Hofoer. Aqui é a sala de aula, balo, atidamente. Mas quando está tamba, é sinal que está aqui sala de aula. Mas lá é sinal que está sala de aula e está reza. Lá é o processo de aprendizagem que acontece, né? Sim, eu compreendo que a cadeira se empresta a levar a igreja para a atividade, mas lá é sinal que está tudo, que está o processo de aprendizagem lá, né? Ministra da Educação Dulce de Jesus Soares foi chamada para cargo Sofia Sirané, também controla a Escola Básica Filial Odel Gomo, na sala de aula na Conu Hofoer, mas que processo de aprendizagem lá normal. Odel Gomo, nós vamos fora de Tebes, quando estamos na sala de aula ainda, e vou ser cargo em assistir, que está na sala de aula, né? Lá tudo que está professor, né? Ou que a coordenador da escola, prática pode ser bem, mas se aprende tio na com a gestão de sala de aula. Também a realidade é vai tareca tá a sala de aula né, nessa quase lá usa tempo para tio na. Mas também nem acabamos a chamar de atenção ainda para diretor, para inspetor, para tu bele serviço e hoje amamos foto livro, balo russi feira do livro, a tu entrega para a coordenador filial Odel Gomo, a tu nem se a bele implementa, pode bem, mas se aprende li russi formação, infordepe, russi alma, russi hatuta, com a base em cima que a tuvela a gestão de sala de aula. Também é importante ter tempo. Quando gestão de sala de aula lá longe, estudantes se aprende o dia. Mas bem, a honra em botar importante ter tempo também escola rua né e também em áreas né bem extremamente remotas. E quando o tempo udan usar ter tempo a tu lori materiais para construção a tu mais torre a escola ser né. Então iremos afeta ter tempo para ir a projeto a construção ser né. Também é que vamos sacar russo a tu ir na amansira comunidade e mostrar ba amirasi governo entidade hoto atubele hamuto katau atenção ba escolas re are remotas tamba ser ni condição ne itahare triste teptebes observação ziemen ia EBF Odel Gomo município Bobonaro hatudu sala de aula ne rasik didinde topiku kalen sira mos feruzen mai be estudante sira continua utiliza horituir processo aprendizagem tamba construção escola fon sidau krematam. Estudante e escola refere a mutuk atus ida resin no professor na inhitu. Gasparinha de Souza, Dilma Suzetti, Ziemen.